centrifugar, aquele barulhão. Ela faz aquele barulhinho que ficava raspando, já não teve, só tem mesmo. Ah, por causa que eu coloquei o... Só tem mesmo aquele de centrifugar. Quando começa a centrifugar a roupa, aí começa a fazer aquele barulho estranho. É? Só isso. O resto tá tudo certinho. Aí quando eu secar. Mas puxou a água bonitinho, lavou, jogou tudo. Todo o servicinho que ela fez. Agora quando eu tirar lá e secar a roupa, eu ligo pra Carol e peço. Não, Foi vamos esperar. deixar, né? É. Assim, isso mesmo.